A festa em comemoração aos 213 anos de Linhares deixou rastro de medo e saldo de uma pessoa morta e vários feridos. Entre os dias 21 e 25 de agosto, o parque de exposição da cidade abrigou cerca de 200 mil pessoas e no meio da grande multidão estavam aqueles que não foram à festa para se divertir. Violência que assustou quem foi ao parque com o intuito de lembrar. Mais um aniversário. O aparato policial esteve presente. Foram cerca de 90 homens, no geral, que fizeram a segurança dentro e fora do local da festa. Mas, mesmo assim, não foi o suficiente para evitar os casos registrados. Na quinta-feira, um homem que estava sendo espancado esfaqueou seis pessoas. Duas vítimas foram encaminhadas imediatamente ao hospital particular de Linhares. Na manhã desta segunda-feira, as vítimas receberam alta. Eles tiveram hoje, segunda-feira, alta já. Já estão em casa. Já na madrugada de domingo, por volta das duas horas da manhã, um tiroteio espalhou a multidão. Dois jovens foram atingidos por um homem que vestia a camisa da seleção argentina. Michel Cláudio da Silva, de 24 anos, levou um tiro na nuca e foi encaminhado ao Hospital Geral de Linhares, mas passa bem o outro rapaz. Também foi atingido por disparos de arma de fogo. Os episódios de violência fizeram o município repensar a segurança para grandes eventos. A grande pergunta é: como entraram tantas armas brancas e até armas de fogo no parque de exposição? Nesta segunda-feira, imagens serão utilizadas para encontrar os autores das tentativas de homicídio. A distância que separou os episódios violentos na área da festa da cidade foi de aproximadamente 30 metros. No caso dos baleados, a polícia informou que um deles era presidiário e tinha acabado de sair da cadeia. As demais pessoas esfaqueadas na última quinta-feira, segundo dia de festa, foram encaminhadas ao HGL. A direção do hospital foi contactada, mas não se pronunciou sobre o estado de saúde das vítimas.